Essa semana eu mostrei aqui o caso de racismo do Bolsominion, ex-piloto de Fórmula 1, que também foi campeão mundial, Nelson Piquet. Ele se referindo ao Lewis Hamilton, que é o maior campeão da história da Fórmula 1, que tem praticamente todos os recordes da modalidade. Ele se referiu a ele de forma racista e homofóbica. Na Band, que é onde o Piquet trabalhou, ele comentava corridas na Band sempre, principalmente no ano passado, fizeram uma matéria detonando também o caso de racismo dele. E aí a apresentadora Glenda Kozlowski e o Elia Júnior, que são os apresentadores do programa, eles estavam apresentando porque a Band transmite a Fórmula 1. E aí, antes do GP, do Grande Prêmio da Inglaterra, eles colocam ali matérias e tudo mais. Eles passaram um pano, mas passaram um pano. Vou te mostrar já, já você vai ficar com nojo. Aqui. Outro trecho da entrevista de Piquet veio à tona, e desta vez foi além da discriminação racial. Como é que você viu o Rosberg como piloto? Quem? É uma bosta. É que nem o filho dele, é um campeonato. O neguinho que já tá dando mal é naquela época, ele tá meio ruim. Então... Agora a pior parte. Ai, ai, ai. É difícil, né? É difícil. Vamos torcer para que nada mais apareça, né? É, nada mais apareça e também ficar olhando coisas de um ano atrás também, eu acho que trazendo à tona agora, muda, pode mudar às vezes o contexto das coisas, quer dizer, isso não tem contexto, não dá para falar sobre isso, né? Usar termos racistas. Mas será que o contexto era esse também? Eu acho que um ano atrás, de um ano para cá as pessoas mudam, de um ano para cá muita coisa muda. Não pode, pô. Vamos lembrar que o Bolsonaro ficava tossindo, imitando uma pessoa morrendo de Covid. Pô, foi um ano atrás, mais de um ano atrás, pra quê? Vamos lembrar que o Bolsonaro fez piada com as pessoas que morreram de Covid, que ele falou que não era coveiro, tudo mais. Pô, faz mais de um ano, então não vamos lembrar de nada. Aí, o Emicida resolveu se pronunciar sobre o caso. Você tá maluco, mano? Tá maluco, é? Quando que um mano do tamanho do Lewis Hamilton vai poder tomar orelhada daquele chofé de jumento que fica aí? Esse bagulho de neguinho é foda. Como a gente costuma tratar essa situação? Neguinho é o caralho. É engraçado que a Glenda, depois da fala dela, ela foi detonada e ela pediu desculpas. Aí tá aqui, eu vou mostrar aqui as desculpas dela. Engraçado, depois que inventaram a desculpa, ninguém mais cometeu crime nenhum, né? Olha, tá aqui a Glenda falando: ó, peço desculpas a todos. Quem quiser pausa aí pra ler, mas eu vou ler aí pra você, ó. Peço desculpas a todos pelas minhas palavras. Fui muito mal na escolha de cada uma delas. Toda minha indignação por mim mesma. Um beijo a todos, hashtag perdão. Aí você vai ver as desculpas dela, aí você vai ver quem comenta passando pano. Aqui um passando pano. Ela falou que foi muito mal na escolha de cada uma das palavras. Aí alguém fala: não foi não. Eu vi tudo e entendi. Aí ele fala: entendi perfeitamente. Não mude o que foi dito por falta de entendimento alheio. Quem não entendeu é que tá errado. Você foi muito bem, viu, Glenda? Aí alguém tem um robô no Twitter que se chama Gado Decider. Ele analisa quem a pessoa segue, quem são os seguidores dessa pessoa e o que essa pessoa curte no Twitter. E aí ele diz se é gado, ou seja, se é bolsominion, ou se não é. Aí alguém. É simples, José. É só marcar aqui, colocar arroba gado decider e pergunta: é gado? Aí vamos lá. Aí o gado decider, o robô, responde automaticamente. Ele fala: foi destaque no canal do boi. Quer dizer, é bolsominion. Ok, agora sobre o Nelson Piquet. As duas deputadas do PSOL entraram com representação contra ele no Ministério Público. As duas deputadas, aliás, são negras, então elas podem se sentir ofendidas pelo que, obviamente, todo mundo que é negro deve ter se sentido ofendido pelo que falou o Nelson Piquet, porque quando se ofende o Hamilton, você está ofendendo todo mundo. Ele sendo condenado, ele pode pegar de 1 a 3 anos de prisão por cada um dos crimes. Só que ele foi racista, ele foi homofóbico, ele foi racista mais de uma vez. São dois vídeos, pelo menos, que apareceram. E olha, eu acho difícil não aparecer mais vídeo, a não ser que apague.